maluco? Sempre! Agora é só mandar pelos ares! Então, Del, tem algum rosto familiar aí? É o manifestante pacífico que quebrou o meu nariz? Você merecia mais que um nariz quebrado. Então por que não mostro o que eu mereço? Pare! Já chega dessa merda! Você é um maldito covarde! Covarde? Nossa! Bom, eu tenho uma novidade pra você. Paz. Não. Sabe quem ordenou o primeiro tiro, Del? Direto nos seus manifestantes pacíficos. É isso mesmo. Seu amiguinho tenente aí. Gente, ó... Olha, tipo, eles estavam jogando granadas. O negócio foi muito confuso, tá bom? Eu não queria... que fosse assim. Tá, esquece. Bebê, a cavalaria chegou! Aí. A gente fala disso depois. Vamos lá. Acelera! Eu tenho que tirar essas pessoas daqui! Ah, merda! Estamos bloqueados! O que você falou? Tá pronto pra atirar, né? Moleque, eu nem tenho as coordenadas. Bom! Então me usa! Você tá louco? Talvez. Rastreia minha armadura e desvia! Não, eu não vou fazer isso. Desligamento de emergência em progresso. Gente! Tem cobertura! Bert, tô quase lá! Se prepara! Eu não sei não, tá ouvindo, moleque? Bert, agora! Fogo! Fogo! Viu? Eu falei que ia rolar! Merda! Bert! Bert, o que tá pegando aí? Não dá pra controlar! Iris, desliga! Vai, desliga logo! Ah, merda! Sai daí! Ah!
aqui. Kate! Vamos levar ele junto? Sim, claro. Por que não? Beleza, bora aí. O que você tem contra o Jack, afinal? Além de passar metade da vida fugindo de robôs da CGO, nada contra. Viu? Eu falei que não era você. É ela. Olha só que coisa linda. É a dor de cabeça de novo, né? Não. Eu tô bem. O chefe não quer papo com vocês. Por que ele não decide isso? Aí, é ela. Você que sabe. Não permitimos armas da CGO aqui. Passem pra cá. Você sabe quem era meu pai? Quem era minha mãe? E me admira ver você com a CGO. Vai entender. Cara, a gente não vai te dar nada. Só faz o que eles dizem. Você é que sabe. Tá. Pegarão quando estiverem de saída. Deixa passar! Ele está no campo de vapor. Vê se não cria confusão. Ele que decide. Sabe, convencemos vários forasteiros a se juntarem e lutarem pela CGO, mas acho que essa situação toda vai ser bem complicada. Pois é. Eu tô com essa aí, nossa, é a CGO! Boas-vindas! Agora vaza. Vamos, Boyd. Não aguento olhar para eles. Este fresco. E eu tô muito feliz por estar aqui.
tem verme! Aí, CGO, quer dar uma cheirada nisso? Pede tanto quanto vocês. Não teve graça. O problema é que não sobrou nada lá fora. Tudo num raio de 30 quilômetros. Já era. Vários lugares pra vasculhar. Tipo, aquela velha mina nas montanhas. Eu disse num raio de 30 quilômetros. A mina tá longe. Continua andando. A sorte favorece os fortes. Seja lá como se diz. Bravos. O quê? Bravos. A sorte favorece os bravos. Olha, se cair nas montanhas e vasculhar, é só avisar. As montanhas são perigosas. É, bom, a sorte favorece os calmos, não é? Às vezes. Não sei como fui casar com você. Penso nisso todos os dias. Então, vamos sentar, encher a cara e pensar no que fizemos de errado para chegar até aqui.
perto disso. Consegue fazer funcionar? O atuador tá bem, então talvez. E os fios com memória de forma? Não é esse o problema. Então deixa eu pensar um pouco. É tão difícil assim controlar essas coisas? Ah, nem tanto. É tipo um carregador, é só que, né, armado. Nunca dirigi um carregador antes. Sério, é só questão de prática. O movimento parece leve, mas não é. Tem que aprender a não exagerar. Você quer me ensinar? A dirigir um Silverback? Claro, se der pra desemperrar essas juntas. Já tentou um sensor elástico? Foi a primeira coisa que eu tentei. Pode ser um acúmulo de silicato nas juntas. Esse aqui já deu muita volta. Sabe, alguém é ainda incrível. Gosta de a ver CGO eles quebrados. A CGO entendia de robótica, mesmo antigamente. Pera, pera. Acho que já sei como arrumar. Só preciso pensar melhor. Beleza. Não vou te distrair. É certo que eu não vou dormir muito bem hoje de noite. A gente vai se defender, como sempre. A gente precisa de mais armas instaladas na muralha, mais minas na volta do perímetro. Mas nem importa, toda vez que eles atacam, a gente volta a estaca zero. Vou falar com ele? E dizer o quê? Fala o que você me disse, que você está preocupado. Qual é? Pra ele tá tudo bem. Quem sou eu pra discordar? O chefe da segurança, ele te escuta. Olha, eu seguiria até as terras mortas, mas ele não é muito ligado em detalhes. Ainda mais depois de tomar um. A gente tá muito vulnerável. Você ficou pálido falando sobre isso. Eu só tô com um mau pressentimento. Só isso. Vai dormir um pouco. Você tá horrível. Valeu. Tô precisando. Finalmente você veio dar uma olhada nisso. É, começou a ficar bem. Se isso for toda a Steam que sobrou, bem, então as coisas estão piores do que eu pensava. Dá mais pra um, mas vamos ver. Tentei jogar bebida nela. Acho que não ajudou. Mas aposto que doeu. Eu sei que vocês perderam algumas pessoas no último ataque. Algumas. É. Bom, fala o que aconteceu com a sua mão. Você sabe. Dói. Fora isso, você tá bem? Tô vivo. Alguns amigos não. É isso. É melhor morrer para aquelas coisas do que ficar encasulado. Por isso eu agradeço. Por eles e por mim. A boa notícia é que você vai sobreviver. Mas precisa descansar. Tá bom. Tem a manhã toda. O patrão me deu folga. Se não tiver problema, eu preciso dar uma olhada em outros pacientes. Tá bom, doutor. E obrigado.
antecipar o mandado. Acha que Norsk ainda foram pro norte? Por quê? Porque são covardes. Tá, já chega. Já deu. É, a essa altura eu aceitaria o senhor errado. E por que nós estamos juntos? Falei senhor errado, não senhor Apocalipse. Justo. Eles perderam tanto. Mesmo assim, persistem. Devem odiar CGO mais do que eu odiava. Entendi. É que seria legal ter alguém pra ficar abraçadinha de nós. Pode me abraçar. Festinha 3? Parece legal. Ah, esquece o que eu falei. Prefiro morrer sozinha. CGO tá de parabéns, mas só numa... Opa, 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 calma. Então... Tempo bom, né? Roubar tecnologia CGO é uma coisa. Desmontar uma Kestrel por peças? Corajoso. Sempre bom ver representantes da CGO. Maravilha. Beleza, vamos só parar. Ninguém falou que você estava sem. Se puder esperar até semana que vem, eu consigo. CGO, o chefe está por essas portas, lá no campo de vapor. Beleza, entre. Seu robô estão aqui. Cadê seu amigo? Espera aí, vou deixar passar. O campo de vapor fica descendo a colina. Não tem erro. Chorar e conserta essa porra logo. Merda, você tá bem? Tô bem, tô bem. Não chega perto. Por favor, vai derreter a sua pele. Parece que essas coisas não se dão bem com choques elétricos. Como conserto isso agora?
leitor da CGO. Que aposta quanto que estavam ouvindo nossas transmissões? Gibis são a razão do meu velho ter deixado a CGO. Não confiava neles. Justiça poética, de certa forma. Viver pela IA, morrer pela IA. É, bom. Vamos ver se você ainda acha poético o justo quanto um monte de gibis corrompidos no caminho. Você é o único amigo que eu tenho agora. Não vou mentir. É bastante deprimente. Já sentiu isso? Quando alguém te deixa, como se você merecesse. Você merece ficar sozinho. Eu me sinto assim às vezes. É? Talvez eu mereça ficar sozinho. O que eu tô falando... Entra aqui. Tá. Para de enrolação. Engraçada, vai embora com a nossa tecnologia mais valiosa. Ela tinha seus motivos. Fred e Norsco também. Que se foda os motivos, eles ferraram a gente. Não posso modificar os antigos trackers como ela. Não tenho as ferramentas, porque ela levou também. Uma profissional nunca culpa as ferramentas. Tá tudo bem? É. Tá tudo bem. Vamos pro campo de vapor. Ok.
Então esse lugar todo tá funcionando com energia geotérmica? Parece que sim. Faz sentido, mas é muito buraco pra cavar. Parece que esse verme adiantou o serviço. Ei! Estamos procurando o chefe. Um cara velho, cheira a cerveja. Você viu ele? Kate. Tio. Com tanta gente da CGO por aí pra fazer isso, jamais pensei que mandaria você. Devem ter achado que você ia me ouvir. E o que acha? Precisa de uma decoração nova. É pra mantê-los afastados. Tá dando algum resultado? Não foi tão bom. Bom te ver de novo, Kate. Você também, tio. E faz as malas. Você vai embora. Sério? Olha, cara. A gente convenceu todas as outras vilas. Vocês são os últimos faltando. CGO, forasteiro... Olha, não importa. É hora de enfrentar essas coisas juntos. Não. Melhor a gente terminar essa conversa. Sinto muito, jovens. Pode ir saindo. Tio. Minha mãe morreu porque achou que dava conta sozinha. Então vamos lá. Expulsa a gente. Mas aí eu vou voltar pra enterrar o que sobrou de você e do povo atrás das muralhas. E acho que você sabe disso. Merda. Qual a frequência dos ataques? Ultimamente, todo dia. Fazem isso todo dia? Não conte com isso. Vamos. Tio, a gente precisa de mais munição. Peguem o que acharem. Até lá usem facas, punhos, qualquer coisa. Valeu, CGO. A gente te deve uma. Caçadores! Começa a caça! Passaram pelo muro mais fácil! Atirem neles! Eles não podem vencer!